Santuário do Pai das Misericórdias, Canção Nova, Cachoeira Paulista, São Paulo, Brasil. Estamos aqui neste grande santuário, onde você vai escutar aí alguns barulhos, mas nós queremos agora nos concentrar e estar, é claro, aqui no que é mais importante. Aí na sua casa, eu acredito que há outros barulhos também, não é? Mas é preciso se concentrar, precisamos nos concentrar naquilo que é essencial, naquilo que não pode passar. Então, não se importe não, viu, com os barulhos aqui ou com os barulhos que você tiver aí. Procure se concentrar, porque o pior barulho, é claro, não está fora, não é, gente? O pior barulho está aqui dentro de nós. Nós precisamos acalmar o nosso coração para poder perceber qual a vontade de Deus, o que Ele quer para nós. Então, silenciemos, sobretudo, silenciemos. Tranquilizemos, sobretudo, o nosso coração, o nosso interior. Vamos ler um trecho aqui da Palavra de Deus para que possamos meditar e possamos aí também colocar em prática na nossa vida. Do Evangelho de Mateus, capítulo 19, versículos 5 e 6. Mateus, capítulo 19, versículos 5 e 6. Por isso o homem deixará pai e mãe, e se unirá à sua mulher, e os dois formarão uma só carne. De modo que eles já não são mais dois, mas uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, o homem não separe. Sim, meu irmão, este trecho da Palavra de Deus fala da união, do casamento, do matrimônio. E Jesus foi questionado a respeito do divórcio. Senhor, Moisés deu uma carta de divórcio. O que o Senhor nos diz? Jesus resgatou a Escritura. Olha, mas no início não era assim. No início, o que está escrito? Está escrito que o homem deixará o seu pai e a sua mãe e se unirá à sua esposa, à sua mulher. E os dois serão uma só carne. De modo que não são mais dois, mas uma só carne. Meu irmão, minha irmã, a lógica de Deus é diferente da nossa lógica. Para nós, um mais um é dois, não é? Na realidade matrimonial, um mais um é um ainda, porque os dois se tornam um, se unem, unem, e é uma união não somente de corpo, mas é uma união de alma. Jesus aqui não está condenando aqueles que se separaram, não, tá bom? Mas Ele reforça aquilo que é o correto, aquilo que deveria ser o correto. Jesus reforça a seriedade do casamento. Você que está casado, você que é casado, você tem um compromisso sério e deve ter um compromisso sério com seu cônjuge. Por quê? Porque Nosso Senhor não quis a separação. Ele não quer a separação. Primeiro é isso. Então Ele reforça aquilo que é bom, aquilo que é correto. Mas é claro que Nosso Senhor sabe das fragilidades, das nossas fragilidades, da sua fragilidade. Nós conseguimos constatar as nossas fragilidades. A lei parece dura, mas não é dura, não. A lei, ela é boa. A lei visa o bem. Então você se uniu? Procure ser fiel. E quer uma dica boa para poder ser fiel ao seu matrimônio, ao seu cônjuge, aí à sua família? Olhe para o Cristo. Ele foi fiel. Ele é fiel. Nosso Senhor sabia das nossas fragilidades, Nosso Senhor sabia daquilo que nós trazemos enquanto pecado, mas mesmo assim, Ele fez uma aliança de amor para conosco. Por isso, ó, para ficar mais leve, olhe para o Cristo. Ele viveu a fidelidade.
E nós também devemos viver a fidelidade para com Ele. E quem se casou, vive a sua fidelidade, vive a fidelidade com o seu cônjuge, imitando o Cristo. Quando você assume um compromisso com alguém, você deve imitar o Cristo. O padre assume a vida celibatária e se espelha em Jesus, que viveu a vida se doando uns aos outros, à multidão, ao povo de Deus. E quem se casa também se espelha no Cristo e se doa à sua esposa, se doa ao seu marido, se doa aos seus filhos, se doa como leigo neste mundo. Nosso Senhor, meus irmãos, Ele não quis, né? Não quis o divórcio, mas ele ocorreu, e ele ocorre, infelizmente, dentro de tantos lares, tantas famílias. O que o padre quer dizer também para você, meu irmão, minha irmã, é que sim, reforce o seu compromisso com o seu cônjuge. Seja fiel a ele. Se espelhe no Cristo. Padre, mas eu não estou mais com o meu cônjuge. Eu separei. Nosso Senhor nos ensina. Permaneça assim, então. A Igreja nos ensina assim, melhor dizendo. Então permaneça assim. Não era para ser assim, mas já que é assim, então permaneça assim. Padre, mas eu conheci outra pessoa, hoje eu estou com outra pessoa. Claro que Nosso Senhor não queria que isso acontecesse, mas se aconteceu, procure ser fiel a Nosso Senhor. Ah, mas eu não posso comungar, mas a Igreja celebra e comunga por você. Claro, se você tiver como regularizar a sua situação, se tiver nulidade matrimonial, amém, glória a Deus. Mas se não tiver, permaneça fiel a Nosso Senhor e participe daquilo que é possível. Participe da Santa Missa, escute a palavra, faça a sua comunhão espiritual. Participe aí da sua paróquia, ajude os pobres, ajude os necessitados. Todos nós, né? Claro, devemos fazer isso. Mas tem muitas outras realidades que você também pode fazer. Você que é casal de segunda união, não se condene. Nosso Senhor não te condena, mas verifique o que é possível fazer. Claro, acolher o amor de Deus e na relação que você está hoje, seja fiel, como Nosso Senhor foi fiel a nós. Seja fiel ao amor de Deus. É isso que Ele deseja de nós. No fundo, no fundo, em resumo, é isso que Nosso Senhor deseja de nós. Que nós sejamos fiéis a Ele. E porque somos fiéis a Ele, nós amamos o nosso próximo, nós vivemos bem a nossa vocação. Quem está no caminho para o casamento, faça direitinho o seu discernimento, meu irmão, minha irmã, para não errar e para depois não sofrer e fazer outros também a vir a sofrer. Tenha todo cuidado. É algo sério o matrimônio, muito sério. Então viva bem o seu casamento. Vivamos bem, meus irmãos, a nossa vocação cristã. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi a súplica confiante que vos apresentamos neste momento. Acolhei este povo que vem, cheio de fé e esperança, ao vosso santuário. Consolai os aflitos, socorrei os necessitados. Enxugai as lágrimas aqui derramadas, amparai os fracos e recebei em vossos braços paternos este filho pródigo que volta para vós. Dai-nos a graça de sermos instrumentos da vossa misericórdia na vida dos nossos irmãos, para que assim o vosso nome seja amado em nossa família e em nossa nação. Tudo isso vos pedimos por vosso Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. Desejo que essa bênção recaia sobre você, sobre a água que você apresenta, este sacramental que dê vida para você, que ajude você na caminhada, que essa bênção seja uma bênção que te ajude a viver com fidelidade. Eu sei que não é fácil. Não é fácil para o padre, não é fácil também para quem é casado, né? Viver a fidelidade. Mas é isso que Nosso Senhor deseja de nós. E para tornar mais leve, volto a dizer, olhe para Nosso Senhor, Ele é fiel a nós, que nós sejamos fiéis ao amor dEle. Em nome do Pai, e do Filho,
do Espírito Santo. Amém.